bem com vocês? Hoje nós estamos aqui para fazer o segundo dia de curso do nosso álbum Doces Encantos, com a coleção da Dani Pérez. É um álbum totalmente costurado, totalmente diferente, miolo costurado, enfim. Acompanhe a gente aí que durante o dia nós vamos mostrar. E agora eu vim falar para vocês dos nossos parceiros. Gente, olha quem está aqui com a gente, a Janome. Está sendo super especial fazer esse curso porque a gente pegou alguns parceiros muito legal que confiaram muito no nosso trabalho. Um deles, né, foi o pessoal da Janome, que mandou para nós duas máquinas de costuras. Aliás, duas super máquinas de costura, porque essa máquina está sendo assim, uma renovação na minha vida na parte de álbuns de costurado, né? Eu estou amando fazer as peças nela. Eu acho até que eu não vou devolver. Janome, fica aí a dica. Gente, vocês sempre me perguntam que papel que eu utilizo para fazer os álbuns e os miolos de álbum. Os miolos de álbum eu utilizo os papéis da papelaria universitária, que hoje também está aqui com a gente no ateliê, é um dos nossos parceiros, mandou para nós blocos para a gente entregar para as nossas alunas desse papel, que é o papel que a gente utiliza para fazer o miolo, tá? Então toda aluna que participar aqui do curso vai receber um bloco inteiro desse para levar para casa, presente da papelaria universitária. Além desses blocos, a papelaria ela também vende outros produtos, produtos para layering e ainda produtos para scrapbook. Quem não sabe, lá tem furador, lá tem régua, tem diversos produtos que é para scrap, né? Que a gente sempre acha que a papelaria só tem papel para utilizar em escola, em projetos. Não, ela também vende material de scrapbook. E hoje nós vamos estar utilizando aqui os papéis deles que eles mandaram para a gente com muito carinho. Vamos fazer? Gente, a Toque Cri também está aqui conosco. Eles mandaram alguns materiais para as meninas utilizarem aqui no curso, né? Régua, mandaram cola, tesoura, né? Que a gente usa demais, né? Então as tesouras que a gente vai utilizar aqui também é da Toque, tá? E a gente tá o quê? Muito feliz porque produtos da Toque Cri não tem, né? Não tem outro no mercado, são os melhores mesmo. A gente não tem nem muito o que falar porque vale muito a pena comprar, vale muito o investimento. Enfim, Toque Cri tá aqui com a gente hoje também. Meninas, se vocês não conhecem, procura aí. Ateliê Doce Sabor, é da Ana Paula. Maravilhoso, ela faz caixas de cartonagem, ela faz também alguns trabalhos de agenda, caderno, e ela mandou para nós duas caixas para a gente sortear aqui para as meninas hoje e o outro sorteio que vocês já devem ter visto aí no Insta. Eu vou mostrar para vocês as caixas que ela faz. Olha que lindo! Essa caixa ela me mandou assim e eu decorei com os papéis que a gente vai utilizar aqui no curso. E essa outra aqui é a caixa que vai ser sorteada aqui hoje, tá? Então a Ana Paula ela dá aula de cartonagem. Quem não puder ir até ela, ela dá aula via Skype. Ela também faz cursos online, tá? E assim, vale muito a pena conhecer. O trabalho dela é maravilhoso. E se vocês quiserem estar tá entrando no site dela, é ateliedocesabor.com. Assim vocês vão conhecer o que ela faz e vão ficar apaixonadas com toda certeza. Meninas, vocês estão ouvindo falar da Black Friday? Temos. Hoje quem tiver aqui no ateliê para fazer o curso vai ter a oportunidade de comprar os furadores que a gente vende na Scrap Box a preço de Black Friday. Então, quem vem fazer o curso também aproveita para fazer umas E a comprinhas. gente sempre vai ter isso nos cursos presenciais? Sim, a gente sempre vai ter com um preço especial, que é o que a gente está aqui pretendendo fazer, né? Vender o material para que a pessoa possa ter acessibilidade e fazer scrap.